E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Fernando Braseiro e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje eu estou lançando uma campanha aqui no canal, se é que podemos chamar assim. O que eu quero fazer? Primeiro, usem esse vídeo para mandar sugestões de jogos. De preferência, pessoal. Preferência, não quer dizer que tenha que ser só Master System, Nintendinho, Mega Drive, Super Nintendo, Play 1, Nintendo 64, são os retro mais acessíveis, Dreamcast, Play 1 e Play 2. Ah, eu tenho um jogo de PC que eu acho que é legal. Bom, me manda como sugestão que eu vou ver se ele é viável. Se não for, eu respondo. Ó, esse não tem como. É mesmo? Mas só como sugestão, não vou jogar eles. Por quê? Porque vocês vão me lançar os nomes. Eu vou filtrar por ordem de quem mandou e vou fazer uma enquete. Os primeiros 5 vou lançar ali, o mais votado ao jogo e assim por diante. E assim eu também já faço a divulgação de quem sugeriu o vencedor. Por exemplo, a ideia é fictícia. Canalzinho 1 lançou o jogo do Sonic. Canalzinho 2 lançou o Mario Kart do Super Nintendo. O terceiro, Yu-Gi-Oh! Do Play 1. O quarto, Pokémon Stadium. O quinto lançou o Tomb Raider, que estava de graça e por acaso eu tenho aqui no PC. Vou fazer o teste para ver se vai funcionar primeiro, né? Mas eu nem vou botar como sugestão, é só para dar um exemplo. Botei os 5 na enquete. Ah, venceu o Mario. O canal 2, que venceu o Super Mario, vai ter um minuto de divulgação e a jogatina aqui no canal. Beleza, pessoal? É só para também dar uma variada, para não ficar só no que eu quero jogar, né? Por mais que a tendência do canal é alguma coisa que a gente goste de jogar, uma preferência nossa, seja quando o Arthur fazia a live de Roblox, que por enquanto as lives estão em pause, quando tinha o Cyber Hunter, o Criativo, quando a gente gostava, a gente jogava, mas agora tá complicado de jogar, entre outros jogos. Então assim, vai ficar a sugestão de vocês, a gente faz um teste, pá, ganhou a enquete. A gente faz uma gameplay de pelo menos entre 10 e 30 minutos, alguma coisa que varie por aí, e depois a gente vê se o jogo volta ou não. Vamos fazendo uma eliminação, vamos filtrar os vencedores e depois a gente pegou. Tivemos 5 semanas, 5 jogos dos vencedores da enquete. A gente pega esses vencedores e vai de novo até a gente ter um campeão, vamos dizer assim. E assim a gente vai renovando as sugestões de jogos. Beleza, pessoal? Sempre lembrando, a preferência é sempre para os jogos retrô, que são muito mais acessíveis. Então mandem o jogo que vocês querem e o console. Lembrando, preferência, Master System, Nintendinho, Nintendinho é o Nintendo 8-bits, Super Nintendo, Mega Drive. Beleza? Depois vamos para o Play 1, Play 2, Nintendo 64, Dreamcast. Beleza, pessoal? Tem algum jogo de Game Boy. Tranquilo, Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance e Nintendo DS dá pra incluir também, mas o Nintendo DS dá uma complicadinha no emulador. Então, assim, ó, facilita, hein? Parece vivente. Pode ser jogo diferentão, eu vou buscar o jogo. Por isso que é a preferência dos jogos retrô, porque Nintendinho, Master, Super Nintendo e Mega, eu tenho muitas runs, tem mais de 4 mil runs. Então é mais fácil eu achar. Se não tiver, bom, eu procuro, azar é meu. Jogo de PC temos limitações, então vou pesquisar, ver se o PC aguenta, se não, a gente parte para outro. Preferência por consoles. Beleza, pessoal? Já falei demais e até a próxima.